como é que os sindicatos, por exemplo, organizam terceirizados e terceirizadas? Eles não sabiam e não sabem ainda muitas vezes. Como é que o sindicato organiza hoje no Brasil, segundo dados oficiais, os dados reais são muito maiores do que esse, 13 milhões de desempregados oficiais, mais 5 milhões de desempregados por desalento, ou seja, 18, 19 milhões de trabalhadores e trabalhadoras. Na parte 2 do meu livro, eu procuro mostrar como essas mudanças profundas, a terceirização ampliada, a flexibilização e a desregulamentação do trabalho afetaram e ainda continuam afetando profundamente os sindicatos e quais são os novos desafios que os sindicatos têm, se eles quiserem, né, digamos assim, se manterem, como instituições importantes da classe trabalhadora para o século XXI. Então, por exemplo, o sindicato da empresa taylorista e fordista era um sindicato muito verticalizado. Não é? A empresa era verticalizada, taylorista e fordista, o sindicato era verticalizado, muito masculino, masculinizado, representava os trabalhadores com direitos, excluía com muita frequência as trabalhadoras mulheres, que eram minoritárias em muitos setores, e mesmo onde em fábricas que as trabalhadoras eram majoritárias, por exemplo, indústria têxtil, o sindicato era, por uma obra estranha, prevalentemente masculinizado nas suas direções. Né? Mas tudo isso mudou, a classe trabalhadora hoje é composta por terceirizados, por homens, por mulheres, por negros, por imigrantes, se nós formos para a América Latina, por indígenas. Né? E esta, digamos assim, heterogeneidade étnica ou racial, essa heterogeneidade em relação à qualificação, essa diferenciação em relação à divisão sexual do trabalho, essa diferenciação em relação à geração, se acentuaram. Hoje o mundo do trabalho em muitos países já é predominantemente feminino. Há mais mulheres trabalhando do que homens. Né? Quando no passado, muito recente, se dizia a classe trabalhadora é composta por operários, ponto. No meu livro eu tomo um cuidado muito, aliás, não só nesse, como nos, desde pelo menos o Sentido do Trabalho e o Adeus ao Trabalho, a classe trabalhadora é composta por homens e mulheres. Né? Não é correto você falar na classe trabalhadora e no operário. Né? Por quê? Porque você, consciente ou inconscientemente, está excluindo algo que é decisivo, que é o papel central das mulheres da nova divisão sexual do trabalho, e não há por acaso. Frequentemente elas tendem a ser, elas são crescentes do mundo da produção e são elas que pegam o trabalho pesado na esfera da reprodução, nas casas, né? País como o nosso e a grande maioria dos países capitalistas, a maior incidência do trabalho de reprodução na esfera doméstica é feminina. Muito bem. E isto significou que os sindicatos, como é que os sindicatos, por exemplo, organizam terceirizados e terceirizadas? Eles não sabiam e não sabem ainda muitas vezes. Como é que o sindicato organiza hoje no Brasil, segundo dados oficiais, os dados reais são muito maiores do que esse, 13 milhões de desempregados oficiais, mais 5 milhões de desempregados por desalento, ou seja, 18, 19 milhões de trabalhadores e trabalhadoras que hoje estão desempregados, tá certo? Ou no desalento, que é desemprego também, porque o desalento é aquele que não procura mais emprego porque ele cansou de procurar emprego. Como é que o sindicato representa, se nós pusermos mais o trabalho parcial, temporário, intermitente, mais 8, 9 milhões de pessoas, mais a informalidade, mais os autônomos, como é que os sindicatos representam? Então, os sindicatos estão desafiados a entenderem algo que se passou do século XIX para o século XX. No século XIX, havia muita ainda manufatura herdeira de um tipo de trabalho artesanal, manufatureiro,
E de repente entramos no século XX com a indústria Ford, com Taylor, com o Fordismo e a produção em massa. Do século XX para o XXI a indústria se modificou profundamente, é terceirizada, é digitalizada, é esparramada pelo mundo, fratura os trabalhadores, né? Põe máquina em todo quanto é, em tudo quanto é atividade que ela puder fazer, como a proposta, eu trabalho no meu livro, eu sugiro a leitura atenta desta parte, que ela é muito nova e importante entre nós, é chamada indústria 4.0, que é digitalizar tudo, né? Como é que os sindicatos representam isso? Então, meu livro tenta mostrar como que o sindicalismo brasileiro respondeu esses desafios dos anos 90, nos anos 2000, e como ele terá que fazer para responder os desafios agora, né, nessa segunda para terceira década do século XXI. Eram curiosas algumas cenas de manifestações do impeachment contra a Dilma, né, as pessoas, algumas famílias de classe média irem para os atos com o pai, a mãe e a criança, a babá levando a criança e o cachorrinho passeando com a classe média. Era típico, né, da tragédia brasileira.